água ali, velho. Eles estão vindo pra baixo. Bora. Se abaixa. Vai, se abaixa. Ali estão eles. Aceitou, vamos pegar cara, o cara. 12, cara. 12. Assalto em Vidal Ramos aqui. O cara tá fora. Vem pra dentro, Diego. A Vanusa consegui isso aí. A Vanusa tá lá na frente do banco, cara. Sai daí, sai da janela. Consegui isso aí, né? Três fuzil. Eles estão olhando para cá ou não? Não, não, eles estão lá dentro. Ainda bem que o da prova de bala, o guardinha não reagiu, porque senão já matava já. Tem um na rua lá, tem um na rua. Lá. Dois na rua. Caraca, matou um.